Trabalho! Epá, temos aqui uma loura muito gira. Mais uma, pessoal! Epá, você foi à cabeleireira desde ontem para hoje, você mudou muito! Como está? Tudo bem? Muito obrigado! Ah, parabéns! Sentido! Vais-me deixar apaixonada! Olá pessoal, tudo bem lá? Na cabeça
camisa rota. Olha aqui os folhos espetaculares. Vá só, mais um e agora vamos à pontinha do pé. Vamos lá. Mais uma!
hora de dançar. Pula, pula, palmas, palmas, sem volando, sem parar. Palmas lá pra frente e peixinho vem atrás. Querer fazer dançar com a gente. Pode vir o que é demais, lari, lari, lari. Oh, oh, oh.
Vá, pessoal, agora uma mais calminha para todos vós. Bora aí. E agora estou tão dependente.
caiu.
lágrimas nossos beijos pararam. E lentes silenciosas deslizaram caprichosas e os nossos beijos rolaram. Vai, garota! Quando partiste,